aqui então na 11ª Bienal do Mercosul, onde a Unicred vai fazer essa visita guiada, visita pocket. Doutor Boeira, a Unicred sempre envolvida nessas questões culturais, apoiando eventos maravilhosos como esse, nesse sábado lindo de sol. Exatamente. Nós, desde o ano passado, quando resolvemos fazer esse apoio à Bienal, que tem como presidente também meu colega de turma, Dr. Gilberto Schwartzman, e foi pelo estrito motivo de que nós, como somos exclusivos da área da saúde, e a saúde, a medicina e a arte sempre andam juntas. É por isso que, dando um retorno à comunidade, patrocinamos, fomos um dos patrocinadores dessa Bienal. E hoje, um evento totalmente diferente, trazemos estudantes de medicina para fazer uma visita guiada, onde vão ser apresentados todos os eventos da feira, da exposição, e uma atitude inovadora, né, em poder dar essa oportunidade aos estudantes de medicina, e vimos que tem um grande número hoje aqui, mesmo sendo sábado. É verdade, esse é o diferencial da Unicred, inovar e trazer realmente esses eventos que modificam a vida das pessoas. Exato. O estudante de medicina, ontem eu estive num simpósio de trauma, onde tinha 500 e poucos estudantes. Ele tem uma condição privilegiada na medida em que, pelo conhecimento adquirido dentro e fora dos bancos acadêmicos, eles têm uma capacidade de entendimento dos assuntos os mais diversos possíveis, com um grande discernimento, que isso é produto dessa nova geração, que tem acesso a muita informação, e isso faz com que eles tenham uma quantidade de provimentos de cultura que levam eles a fazerem coisas excepcionais e participarem também. Ele tem motivação para participar de um evento como esse que estamos fazendo aqui agora. Unicred investindo em futuro, ou seja, doutor, investindo nos nossos futuros médicos e futuros colaboradores. Exatamente. Nós hoje pretendemos, a partir de agora, invertermos a ordem das coisas, porque até então não, as pessoas e as coisas não mudavam tanto. Agora mudou. Então pretendemos fazer o inverso. As coisas não virem de cima para baixo e virem de baixo para cima. Isto é, os próprios estudantes é que vão nos dizer as ações, os projetos que deveríamos providenciar para que eles tragam satisfação, bem-estar e fidelização à cooperativa. Parabéns, doutor, pela iniciativa, pela Unicred, por apostar no futuro, investir em cultura, educação, e é o que a gente precisa, pensar no futuro, pensar grande. Exatamente. Muito obrigado.